Máquina de gelo Easiomatic americana, tava fazendo barulho. O rolamento do motor tava estourado. Você tira aqui, ó, 1, 2, 3, 4 parafusos. Vai puxar o motor para cima, vai sair o bobinamento, vai ficar o induzido ali. Você vem com a chavinha assim, alavancando ele por baixo, você arranca o induzido junto com o rolamento. Troca o rolamento, tá aqui, ó. Rolamento 62003. Dá pra ver aí, ó. 6203. Troca o rolamento, acabou o barulho. Tá aí a máquina funcionando.